A comunidade Skins de CS acaba de descobrir uma conta multimilionária que tem um inventário absurdo. E aparentemente esse inventário nunca tinha vindo à tona, nunca ninguém tinha divulgado e de uma certa forma estava escondido até hoje como um segredo. Mas agora todo mundo descobriu porque as extensões que descobrem skins de CS precificaram esse inventário aqui com um valor que passa de 400 mil dólares pra gente, 2 milhões de reais no Brasil. E eu vou mostrar pra vocês, olha que doideira. O inventário tem 12 páginas, mas no começo parece ser só drops, grafites, caixas e skins dropadas, quando de repente, cara, começam a aparecer essas cápsulas que são hoje as cápsulas mais caras do CS, simplesmente porque dropam os stickers mais caros do CS. E essa conta tá guardando provavelmente há muito tempo 21 dessas cápsulas. Eu acho que faz muito tempo sim, porque era na época que tava dropando a Operation Wildfire Case. E essa é uma caixa lançada em 2016, então podemos pensar que ela comprou perto dessa data aí de 2016. Mas possivelmente pode ter sido antes, porque a caixa fica algum tempo no pool de drop, né? Então essa skin aqui, mais especificamente, foi lançada em 2015. Então eu acho que foi bem nessa época, 2015, que ela comprou essas cápsulas. E olha, ao julgar aqui pelo mercado da Steam, cara, em 2015 essa cápsula valia cerca de 300, 200 reais, depende aqui da época do ano. No começo de 2015 estava custando um pouco mais de 100 reais e terminou o ano custando quase 500, então a cápsula naquela época custava menos de 1.000 reais. Hoje cada uma dessas cápsulas desse inventário tá valendo 19 mil dólares. Cara, é 100 mil reais por cápsula e tem 21 cápsulas aqui. Esse inventário tem mais de 2 milhões de reais em cápsula. Que absurdo, cara. Que jogada, na moral. E agora esse inventário tá recebendo muitas solicitações, pessoas tentando comprar essas cápsulas, porque hoje elas valem uma fortuna e estão praticamente em extinção. As duas cápsulas de cada 2014 que dropam os adesivos caríssimos existem uma quantidade muito limitada. 114 pra cápsula de Challengers e 160 pra cápsula Legends. E ter 21 cápsulas e apenas um inventário, um absurdo, cara. Essa pessoa controla um grande estoque desse mundo aí, desse mercado de cápsulas de skins de CS. Será que essa pessoa vai vender? O que você faria se você estivesse segurando desde 2015? Deixa aí nos comentários que eu quero saber. Antes de ver no próximo vídeo, um abraço. Falou. Partida já começou. Precisamos de alguns disparos. As passes ficam apenas alguns centímetros dos jogadores. Esta granada pode acabar com essa partida. Olha só pra isso. O que está acontecendo? Ficou sem munições? E o que é que ele vai fazer agora? É uma revista! Incrível! E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito.